Não é que eu comecei a chover logo quando eu vou começar a gravar. Mano, que raiva, vai começar a chover. Não acredito. Véi, que raiva. Tá, o ruim é do calor, vai. E aí já vou tentar gravar assim mesmo, chovendo. Vai. Opa, tudo bem com vocês? Puxa a vinheta. No meio da votação, tipo, qualquer coisa eu vou ficar mudo, vou ficar quieto, não vou falar nada. Tipo, se eu vou nada. Então, bora pro vídeo, né? Bora, gente, já tô entrando aqui no jogo. Já entrei, quer dizer, né? Bora ver uma sala aqui agora. Entrei. Agora é só esperar um pouco. Já estamos começando. Nossa! Parabéns ao dia aquele esse ano. Ah não, tem um cara que se chama Tiano. A gente vai começar agora a partida. Impostor. Ai, que raiva. Assim é bom, porque pelo menos, né? Se eles forem me acusar, se não for impostor, né? Para começar. Estamos no O2. Que susto, pensei que já tinha sido eu. Pensei que eu tinha morrido. Amarelo, vermelho. Ela ficou confuso. Aí, o azul fala que é o... Gente, agora eu tô confuso. Mas eu vou votar no amarelo. Agora eu tô confuso. Gente, escolha amarelo. Vai seja como Deus quiser. Tá. E tu botou de vermelho, tu fui de amarelo. Ui, tá. A cor tá preta. E... Era o vermelho. Agora minha mente tá pesada, velho. Tadinho do amarelo. Eu não posso fazer nada, né? Que eu não posso chamar a coisa de emergência. Que eu não posso falar nada. Ai, Dolude. Ai, pensei que tinha sido eu agora. Gente, eu vou de vermelho. Eu vou de vermelho. Eu vou de vermelho. Tadinho. Tadinho do amarelo. O vermelho saiu. Então eu vou de azul, que ele acusou o azul. Eu fui de azul. E agora eu tô com uma mente pesada, velho. Matar o tadinho do inocente do amarelo. Quase que ele sai. Se não tivesse escapado, ele não tinha ganhado, velho. Que raiva. Gente, eu quero terminar as coisas logo. Até agora não deu nada ruim pra mim, né? A disputa era entre o amarelo, o vermelho e o azul. Eu tô aqui tudo de boa. Acabei. Ui, véi, eu tô muito traumatizado. Qualquer coisa eu tomo um susto. Oxe, ele saiu. Laranja saiu.
Eita, quase que já ia digitando. Eu quase que esqueço, gente. Agora vamos ver. Oxi, me expulsaram da sala. Véi, me expulsaram da sala. Esse é preconceito, só porque eu não falei nada, velho. Que raiva, entrei em outra sala também, gente. Gente, cheguei nessa salinha. Salitia. E acho que vai demorar, que só tem 5 pessoas. Acho que eu vou de branco. Gente, não começa agora não, tem pouca gente. Quando a sala encher mais eu volto com vocês, que senão vai demorar muito, o vídeo vai ficar muito grande. Tô esperando as pessoas entrando na sala. Gente, a gente teve que entrar em outra sala porque aquela tava demorando muito. Ah, velho, eu quero um oceano. E pior que eu não posso pedir, vou ficar com verde claro mesmo. Vai, impostor, vai, vai. Impostor, graças a Deus. Porque no outro vídeo quase que me mata. Faz aqui, filho, teste, né, me. Vou botar a luz. Gente, eu tô com muito. Ai, eu ia matar esse ciano, mas o vermelho veio. Ele roubou minha cor. Infeliz. Gente, tem ninguém aqui, tem uma pessoa na câmera. Tem muita gente. Ai, que raiva esse povo que fica tudo junto. Deixa eu ir lá ver se o ciano tá sozinho agora. O vermelho. Ai, que raiva. Foi-se embora. Tem gente na câmera. Ah, por que eu tô me assustando? Se eu que sou impostor, velho. Agora vamos ver. O povo. Ai, tô com muito medo. O azul escuro tá falando. O outro impostor tá falando que é o coisa. Verde escuro, eu vou voltar no verde escuro. Vai nele. Vai nele. Véi, se tu tiver voltar de mim, eu vou ficar muito puto. E tomara que aquele coisa esteja anônimo. Porque se tiver. Ai, que raiva. Ah, mas todo mundo votou nele, né, gente? Menos mal. Um a menos. E meu parceiro vai sair. Sabe por quê? Porque ele falou que era um inocente, entendeu? Aí ele foi, porra, ele devia ter ficado quieto. Ele falou assim, não, não vi, tem muita gente lá. Agora ele tomou no cu. Eita, gente, desculpa o que eu falei aí. Foi mal. Tá fazendo coisa. O preto não é. Claro que não é o preto, né, Arthur? Pelo amor de Deus, seu doente mental. Tenho que matar alguém. Ai, que raiva, eu ia matar o branco. Ele ia matar o branco, mas não deu. O outro chegou e eu pensei, aí ó. Vermelho não é, ele fez meteoro. Ai, mano, que raiva. Azul se lascou muito. O preto também, vai, gente. Fala que é o preto. E o Biel não tá anônimo. Eu voto, senão eu ia votar no preto. E do muito. Eu viano. É ciando. O azul saiu. Eita, eu não votei. Ah, o branco também não votou. Senão, pô, se eu não tivesse voltado no azul, o povo vai falar assim: o companheiro dele é o verde claro, que eu não votei nele, agora eu tô sozinho. Parabéns, impostor. É, que raiva. Dá raiva desse povo que não sabe jogar, entendeu? Oceano ali. É o vermelho. Tem que matar o vermelho. Vermelho. Cadê ele? Eu vou enrabar. Olha que raiva. Esse povo tá dando tudo em grupinho. Eu vou matar o branco. Eu vou ser vingado do branco. Cadê ele?
Gente, na câmera. Corre. Fazer aqui. Trancar a segurança. Aí. Ouvir matar o ciano. Entra aqui. Sai aqui. Gente. Gente, o coração tá muito rápido. Eu vou morrer de infarto. Numa coisa aí, ó. Calma. Morto. Não, não é sério. Gente, será que... Gente, será que deu um roto em mim? Eu vou dar skip. E acho que votaram em mim porque eu tô... Ai, não! Ai, que raiva! Gente, eu vou entrar em outra sala aqui. Velho, não tá dando certo. Isso não pode acontecer. Que raiva! Gente, eu entrei em outra sala e eu sou tripulante. E quando eu sou impostor, eu morro de começo. Isso é muito injusto. Entendeu? Marrom. Ah, eu pensei que o marrom tinha entrado ali. Mas já o que foi que aconteceu? Que veio aqui aí, ó. Comigo é assim, velho. Quando já começa, já fico puto. Que não dá pra fazer nada. Hoje nem deu pra matar um pouco. Credo, gente. Tava digitando aqui o negócio. Gente, eu vou votar no vermelho. Que ele é um estúpido. Ou eu tava digitando em outra sala. Porque o povo falou assim, que eu tava muito quieto. Assim, gente, eu vou gravar um desafio. Porque o dono ia me expulsar. Aí quando falei que eu ia gravar um desafio, ele pegou e me expulsou. Eu tava digitando ainda. Eu votei nele. No vermelho. Quem falta votar? O rosa. Vota rosa. Um ano depois. Vem alguém expulsar, ó. Eu vou expulsar a rosa. É Ana, não é o nome dela aqui. Expulsar. É. Mas eu pensei, votou. Todo mundo votou no vermelho. E não era um impostor. Óbvio que não era. Eu acho que é o preto e amarelo que não é. Gente, eu queria ter uma dúvida assim com o dono desse jogo. O que criou esse jogo? O Among. Porque nós tá em uma nave. Lá no espaço. Diabo, de onde vem essas folhas? Não tem árvore aqui dentro. Não me mata. Véi, eu acho que foi o verde. Gente. Ah não, tem um coisa ali. Depois eu estar fazendo uma task. Mas. Não suspeito. Foi laranja. Porque eu vou morrer de infarto. Eu tenho certeza que eu vou morrer de infarto. Quem? Branco sai da tubulação. Branco eu vi. Gente, bora de branco então. Véi, vocês viram que eu fiquei com ele ali sozinho, véi? Eu acho que ele não tava. Acho que não deu tempo de matar ainda não, que senão ele tinha me matado. E ninguém tá voltando em mim até agora. Eu tô gostando disso. Parece que essa cela foi mal de boa. Gente, se vocês quiserem que eu traga mais com alguma coisa, eu fazendo algum desafio, vocês mandam nos comentários desse coisa, tá bom? Que a produção vai lá, lê e coloca pra eu jogar. Não, eu terminei. Eu tenho um cartão? Tenho. Eu descobri uma técnica que é assim, ó. Você pega o cartão, né? Quando você passa assim, passa muito rápido. Ou se não, assim, você passa muito devagar. Você pega, vem para no meio,
coisa, tá vendo? Eu gostei demais. Gente, amanhã ajeita essa... Segura na mão de Deus. Segura na mão de Deus. Pelo amor de Deus. Tem muita gente aqui ainda. Acho que não morro não. Oi, roxo. Por favor, não me mate. Pelo amor de Deus, gente. Eu vou sair vivo da elétrica. Sair vivo da elétrica. O preto. É o preto. Eu tenho certeza que é o preto. Ou não. Ai, não, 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 não sai. Gente, o preto tava fazendo sabotagem. Não tinha sabotagem. É o preto. É o preto. Eu vou chutar, velho. Eu tô com muito medo. Ai, não posso falar. Que raiva. Não posso falar. Vai, roxo. Vai por aqui, pelo amor de Deus. Rosa. Ah, agora que eu vim, né? Tem. Será que tem ainda pra eu ver? Ai, meu download. Tem uns coisinhas, né? Tipo umas estrelas. Eu não entendi porque colocaram isso na fiação. Um ano depois, pronto. Deixa eu ver. Aqui o negócio. Ai não, vai que raiva. Um copo. Pra que eu fui reportar? Vai que raiva. Agora o povo vai voltar tudo em mim. Véi. Eu vou dar skip que eu não vi. Eu vou votar no preto. Mano, pior burrice que eu fiz. Vão votar tudo em mim. Um voto... Cada um votou em um. Eu tô achando que é o preto. Tem quantos impostores ainda? É o preto, velho. É muito com cara do preto. O preto é mais amarelo. O marrom ali. 86907. Véi, o preto matou. Matou. Não, não, não. Ah, corre pro outro. Rápido. É o marrom. Meu, o marrom tava parado ali. Na hora da sabotagem. Eu vou pras câmeras. Aqui, ó, esse negócio. Deixa eu vir pra cá pras câmeras. Ah, não adianta não ficar nas câmeras, né? Se eu não posso falar nada. Raiva. Deixa eu ver se perdemos. Era o marrom. Pior desafio de todos. Esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Que eu passei muita, mas muita raiva. Você não sabe o tanto de raiva que eu passei nesse vídeo. Por que, velho? Não dá pra falar. Tipo, o povo vê que tu quer te ver que eu estou tipo suspeito. Então comente muito outro vídeo que eu posso trazer fazendo que desafio no Among, certo? E valeu!